Olá, meu nome é Cecília Fernandes, eu sou economista no FMI, aqui em Washington, D.C., e eu sou uma grande fã da análise macro. Eu acho que é um dos melhores, se não o melhor, curso ofertado no Brasil, que cobre diferentes aspectos da economia brasileira com excelência, não só do ponto de vista teórico, mas também usando as melhores ferramentas que existem no momento. O Matheus Peçanha, economista do FGVI. Me chamo André Nunes Maranhão, sou cientista de dados sênior, Banco do Brasil. Meu nome é Guilherme Almeida, sou economista-chefe da Federação do Comércio aqui de Minas Gerais. Eu sou Ariana Zerbinati, sócia e economista sênior da Bayside Brasil. Meu nome é Marcelo, eu sou professor universitário da PUC-Rio. E também sou professor na Escola de Economia de São Paulo, Fundação Getúlio Vargas, nas cadeiras de econometria, aprendizado de máquina, inteligência artificial e estatística. Mas eu acredito que foi nenhum curso, né, que eu fiz ao acaso lá em 2017 de formação em macroeconometria com o Vitor Villa e o pessoal da análise macro. Eu acho que foi esse o grande salto que eu acabei dando no meu processo de análise. E eu acho que esses cursos realmente são de ponta, assim, não tem outra palavra para definir a qualidade dos cursos. E venho recomendar esses cursos de alta qualidade para todos quantos queiram atuar com R e Python nessas áreas de conhecimento.